Fala galera, beleza? Então hoje vou mostrar pra vocês aí um dia meu de malhação aqui na academia que eu faço em Tauranga, né? Então eu começo de manhã aqui preparando meu café, né? Essa daqui é a academia que eu vou, chama Bay Wave, mas a academia chama Club Fit. É uma academia que eu já malho nela faz um bom tempo. Eu não sei se vocês reconhecem esse rapaz aqui, mas esse rapaz aqui sou eu. Eu já fiz uma época, um comercialzinho pra eles lá. Então esse aqui sou eu. Esse aqui foi do mês de junho do ano passado, né? E agora tem esse novo. E todo mês eles fazem um novo, né? Então tem a Body Balance, Fitness, tem todo tipo de classe. E eu vou nessas classes aqui de graça, né? Eu pago 26 dólares por semana e tenho direito a ir a qualquer classe daqui no horário que eu quiser. Começar a preparar meu café da manhã aqui agora, né? Então tem que ser um café da manhã mais saudável um pouco, né? Aqui eu pego minha granola, pego um potezinho aqui com... pegar um pote pra botar a granola, jogo aqui, pego a banana. Como tá frio aqui, né? O mel tá bem gelado, né? Então ele demora um pouco mais pra cair. Aqui, melzinho. E tá pronto minha granola aqui com banana, leite de coco e granola e mel. Esse vai ser meu café da manhã. E esse visual lindo aqui, vou mostrar pra vocês o visual. Uma outra coisa que eu faço também de manhã é passar o aspirador aqui no motorhome, né? Então o aspirador geralmente fica aqui. É um aspirador com bateria, né? Então a bateria fica aqui atrás, eu recarrego ele por aqui, ó. Então vem aqui. É legal ver ele à noite, que aqui é cheio de luz. Então é isso aí, acabou aqui, ó. Você vê que tem um pouquinho de sujeira aqui dentro já. O motorhome geralmente não suja muito, né? Porque eu tento sempre chegar com os pés limpos aqui dentro. Mas é só pra de manhã já manter ele limpo, né? Eu sempre deixo ele assim. Então galera, vou sair aqui agora, né? Aqui estão os negocinhos do Club Fit lá, da Bay Wave, né? Como eu já mostrei pra vocês, 2023 e 2022, né? Eu participei aqui da campanha de julho de 2022. É isso aí, olha o dia como tá lindo aqui hoje. É um inverno aqui de 11 graus. E vamos que vamos. Carro aqui do lado, já acordamos com o carro aqui do lado já. Facilita, pegar o tripé aqui pra mostrar pra vocês lá como que vai ser a academia. Mochilinha pronta. Eu usava muita mochila, né? Acho que nas costas. Mas atualmente uso sacola do supermercado. Isso é mais fácil, mais prático, não tem tanto bolso, né? Pra mim facilita bastante na hora de achar as coisas. Eu sei que tá tudo num buraco só, né? Que essa sacola, não preciso ficar indo atrás de bolso, né? Eu me perco muito com os bolsos. Então aqui eu boto minha carteira, chave aqui na mão e vamos que vamos. Até daqui a pouquinho, galera. Olha que lindo que tá hoje aqui. Que manhã linda. Muita gente surfando, altas ondas. Em volta da academia, ó. A academia tá bem ali. Tem uma pistinha de skate também aqui, que a garotada fica aqui direto. É uma coisa bem comum aqui na Nova Zelândia, né? Ter esses parques de skate. Que é um campo de rugby aqui do lado. E aqui é um centro comunitário, né? Então, para as pessoas mais carentes. Então, eles dão aula, fazem treinamento. Para as pessoas se
né, adequada aí pro mercado de trabalho. E ali tá minha academia ali. Valeu, vou entrar nela lá agora. Bom que hoje tem pouca gente, né? Então, como eu já comentei nos outros vídeos, né, os holandeses não gostam muito de filmagem. Aqui, ó, o nome dela aqui é Bay Wave. E logo aqui na entrada tem uma criança maori, né? Indo com os óculos de natação. Até aqui tem um escrito maori aqui, ó. Seria Nau Mai Haramei Mai, que significa bem-vindo. Aqui logo na entrada nós temos aqui biquínis, né, roupões, e a gente vai chegando aqui, ó. Aqui tem a lanchonetezinha da academia e aqui são as piscinas, né? Essa é a parte de baixo, que fica aqui o parque aquático. Aí vindo por aqui, essa piscina de preço aqui, ó, geralmente funciona de 25 a 35 dólares, pé de pato, sandálias. Que é o preço das sandálias aqui, ó. Pra criança, né, que é júnior, 44 dólares, 90, 45 dólares, né? 44,99 e 90. E pra adulto, 49,90, 50 dólares. Né? Aí eu chego aqui, aí eu subo aqui pra academia, ó. Tem um elevador aqui pra acessibilidade, né? Pessoas que têm problema de deficiência física. Aí aqui a gente vai chegando. Aqui tem um camarada meu aqui, que trabalha aqui. Good morning, buddy. How are you doing today? Very good. Então, galera, vou falar aqui com o Oli agora aqui, vai mostrar pra gente como funciona aí a parte de pagamento e os preços aqui da academia. Access to everything we have on offer. Esse aqui é o tipo de plano que eu tenho, que é o plano maior que eu tenho, né? Então, ele custa 56 dólares por 15 dias, né? E dá acesso a você a frequentar o Hot Pools, fazer todas as classes aqui do Bay Wave e tudo mais. Então essa academia aqui, ela... A academia que você tem ela aqui em Tauranga todinha, né? Então você tem outras academias aqui também. E essa academia, ela te dá vários planos, né? Então são esses planos aqui que ele explicou pra gente. Eu tenho esse plano aqui de cima, que é o Platinum, que dá direito a tudo e mais o Hot Pools que eu vou mostrar pra vocês. Essa silver aqui da direita só a academia, aí depois tem essa aqui de baixo. Então, quer dizer, o que são as, né, as facilities aqui, a sauna e tudo mais. Mas vou mostrar isso mais pra vocês aí, valeu? Aí eu chego aqui, ó. Passei o cartãozinho, bom, peguei. Aí você pega uma toalha aqui, né, e vem malhar. E essa é a minha academia. Fica a parte de equipamentos. Que fica os equipamentos mais de peso, né? Você consegue ver lá as piscinas lá embaixo, ó. E aqui fica uma sala de treinamento que tem yoga, spinners, vários tipos de treinamento, né? Então é isso aí, galera. Tamo junto aí. Agora eu vou parar um pouquinho de filmar para poder treinar. Valeu, até mais. Então aqui eu ajusto, né, a inclinação e aqui eu ajusto a velocidade. Você pode ver que está mudando ali a velocidade. Agora vou para a natação. Valeu! Tamo junto aí. Agora fico para a natação. Salve na natação. Então, galera, tô descendo aqui agora. Cheio de coisa, cheio de tralha na mão. Posso cair na escada aqui não, né? Sou idoso.
seu cartãozinho. Agora vamos ver. São as crianças. Aqui é o spa. Aqui é a sauna. E aqui é a piscina. Aí você anda por aqui, ó. Essa piscina aqui é a piscina de onda, né? Hoje tá sem onda porque não tem muita criança. Aqui é o parquinho de diversão pra molecada. E tem esse escorrega também, ó, que eu vou ver se eu consigo fazer um vídeo dentro dele. Trouxe até a GoPro aqui. Já tá rachada aqui, se eu comprar uma capa pra ela, ó. Rachou. É, não tá funcionando não, senão eu estaria escorrendo água aqui. Então é isso aí, vou fazer minha sauna agora e depois vou dar uma nadada e vou lá pro Hot Pools. Valeu, até mais aí. Então galera, tô chegando agora aqui na Hot Pools, tá mais um dia lindo aqui também. E essa daqui é a entrada, ó. Mount Maunganui Hot Salt Water Pools. Quer dizer, uma piscina quente de água salgada, né? Aqui tem um símbolo Maori aqui na frente. Hot Pools aqui em cima, ó. Cheirinho ali, reciclagem. Um monte aqui, né? Estão no pé do monte. O monte é um antigo vulcão, né? Na verdade, um fragmento do vulcão. Isso aqui tudo foi uma cratera de vulcão. E só sobraram alguns pedaços. Tem uma ilha aqui na frente que é outro pedaço também. Mas é, as águas aqui, ó, são aquecidas naturalmente, né? Claro que existe um processo. Aqui eu boto aqui. Thank you. Aí bota, né? Pega a toalha. Peguei a toalhinha aqui, ó. Isso tudo já, aquele cartão, aquela academia que eu pago, já vem aqui. Então aqui é a história do Hot Pools, ó. Foi de 1950. Depois foi crescendo a população. É isso aí, como era antigamente. Esse aqui são os Hot Pools. O dia aqui tá lindo hoje, muito lindo. Aqui mostra um pouco como funciona a operação de aquecimento aqui da água, né? Então aqui, ó, falando um pouquinho aqui sobre os benefícios, né? Health, os principais benefícios, magnésio, potássio, cálcio, estão tudo nessa água aqui. E assim como funciona, ó. Tem um jato de água, tá vendo? O volume de água saindo aí. A noite aqui é bem gostoso também, porque a noite fica as luzes acesas aqui nesse jardim, tocando a musiquinha, é bem legal, muito interessante mesmo.